visitas, aqui é a Fluttershy. E aqui é a Rainbow Dash, novamente no canal do Lully Harriet. E hoje nós estamos aqui de volta no Roblox, mas dessa vez no Find the Cats. Isso aí, galera, pelo visto é um jogo de encontrar gatinho. Olha, a Fluttershy já tem um gato aqui, olha a cara dele, tá com uma cara tipo, meu Deus, que é isso? Haha, tá muito engraçado. Ai, sim, Lulitz, eu que escolhi esse jogo pra gente gravar, ó. O gato, cadê? Olha, Lulitz, tem muito gatinho aqui. Olha aqui, ele é comum, tem nível Rainbow Dash. Ai, imaginei, ó, tem os incomuns, os raros, os épicos e os lendários. Sim, tem muito gatinho pra encontrar. Como eu tava falando, eu que escolhi esse jogo, né? Óbvio, eu vi esse jogo, eu falei assim, eu preciso gravar. Aí eu chamei o Rainbow Dash. Olha, Dash, mais um gatinho. Melvin é o nome dele. Oh, que fofo. Já encontramos dois de 95. O que é isso aqui? Ah, é uma pessoa, achei que era um gato. Nossa, Fluttershy, que é isso? É porque eu olhei rápido, eu achei que era uma imagem. Olha esse, Rainbow Dash. Olha a cara dele, que engraçado. Ah, eu já vi um monte de meme com a cara desse gato da internet. Ai, Fluttershy, olha ali, é um gato Félix. Ai, meu Deus, que fofo. Ai, aqui traduziu o nome dele pra Felipe, bem brasileiro. Ai, tá bom então. Será que tem mais gatinhos por aqui? Olha, Fluttershy, aquele lugar. Tem um monte de cogumelo e doce. Eu quero ir lá. Já, já a gente vai lá, deve ter muito gatinho. Será que tem gatinho de doce? Talvez sim. Olha aí esse Flutter, ele tá com uma carinha, tipo assim, estou meio cansado, não entendendo o que tá acontecendo. Ai, um gatinho chorando, eu acho que eu tenho essa figurinha. Ai, meu Deus, ele tá até fazendo choro, pedindo pros Lulitz deixarem um like. Ai, Lulitz, olha a cara desse gatinho, vocês não vão deixar o like pra ele? Ai, ele vai chorar, eu também. Não, para de chorar, porque os Lulitz já tá deixando um like, né, Lulitz? Vocês não querem que nem o gato, nem a Fluttershy chore. Ai, meu Deus, olha esse gatinho, que bonitinho. Maru, o gato. Ai, amei, Maru, você é meu preferido até agora. Verdade, deixa eu ver quantos a gente achou. 7. Olha esse daqui. Ai, é o gato Gojo, daquele anime lá do Jujutsu Kaisen, não é o Gojo? Ai, Rainbow Dash, eu não entendo nada de anime. Ah, é sim, é sim. Olha, Fluttershy, tem outro aqui. O que é esse gato aqui? Ah, eu acho que é o gato dos Simpsons. O Raspadinha. Ah, que engraçado. Ele também tá pedindo pra galera deixar o like. Ó, é um sinal, viu? Lulitz, é um sinal. O que é isso aqui? Gente, eu achei que era um baú. Um baú? É, eu olhei rápido, achei que era um baú gigante. Ui, será que aqui tem mais gato? Não temos mais gatos por aqui. Olha, eu vou deixar esse daqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente, gato fofo. Que gracinha. Eu também tenho essa figurinha. É, Fluttershy, você tem quase todas as figurinhas de gato. Você só usa figurinha de gato. Ai, Rainbow Dash, por que você acha? Eu adoro figurinhas de gatinha. Olha, Flutter, tem outro ali do outro lado do obby. É um gato melancia. Meu Deus do céu. Ah, não, é gato de melão. E ele é raro. O quê? Ele é raro? Não acredito. Vamos ver quais que a gente achou. A gente achou esse tanto de comum. Tem até a Hello Kitty, castelo inflável. Deve ser daquele reino ali de doce. Pode ser. Pera aí, a gente achou mais raros. Em comum não achamos nenhum. O raro é o de melão e só por enquanto. Então achamos um raro, galera. O que, que é aquilo ali, gente do céu? O quê? Aquele negócio esquisito é um gato? Meu Deus do céu, o que, que é isso? Gato andando. Ah, ele tá andando em duas pernas. Meu Deus do céu, coitado desse gato. Então vamos lá naquele lugar de doce? Ué, vamos. A gente não explorou tudo aqui. Mas depois a gente volta. É, porque tem muitos lugares. Mentira, Flutter, vamos subir ali primeiro que eu tô vendo um gato lá em cima. Vamos, vamos, vamos subir. Vamos subir a montanha. Ah, isso aqui a gente já pegou. Ai, é tão fofinho. Lulitz, pra vocês aí que tem gatinho em casa, escrevam aí nos comentários qual que é o nome dele. Ah, isso mesmo. Eu quero saber o nome dos gatinhos de vocês. Ai, esse gato é igualzinho a Applejack quando ela acorda. Meu Deus, eu vou deixar de falar assim da Applejack. Ah, mas se bem que gatinhos rabugentos são muito fofinhos. Ai, uma beleza mesmo, Fluttershy. Ah, mas são, não são? É, são. Não, gatinhos mesmo são. Olha um lugar pra acampar. Vamos acampar? Só depois a gente encontrar o resto dos gatos. Vamos pular aqui. Ai, meu Deus do céu. Agora vamos pra esse lugar de doces. Ah, lá, ah, lá, Hello Kitty. Ai, meu Deus do céu, é Hello Kitty. Que bonitinha. Adoro a Hello Kitty. Ai, que fofa. Olá, Kitty. Ah, olá, Kitty. Hello, Kitty. É, Rainbow Dash, isso mesmo. Ai, ficou engraçado. Muito. Nossa, Fluttershy. Olha como dá pra pular. Gente, que incrível. Eu ia amar brincar em um desse quando eu era criança. Será que tem mais por aqui? Gente, o que é aquilo? Aquele gato está com uma cara esquisita. Ah, olha a cara do gato. Meu Deus do céu. É, eu acho que ele deve ter comido alguma coisa estragada. Ele tá tossindo. Não sei se ele até engasgou. Tadinho do gato. Tiraram a foto bem quando ele tava tossindo. Coitadinho, não ia gostar disso. Com coisa que você fosse uma gata. Ah, mas eu não sou. Olha um cogumelo brilhando. Será que tem um segredo aqui? Acho que não, Fluttershy. Pera. Ai, tem um gato ali em cima. Ai, meu Deus.
Parece que ele tá brincando. Ai, aqueles brinquedinhos de gato. Verdade. Eu adoro, sabe, Fluttershy? Ai, você gosta, mas você nem é gato. Ah, você tá brincando com a minha cara, né? Ai, meu Deus do céu. Gato segurando pela vida. Mas que dramático, gente do céu. O que será que fizeram com esse bendito? Flutter tem um olho em cima. Ele tem um arco-íris. É aquele gato famoso. Ah, sei. Como a gente sobe lá? Peraí. Tem um outro aqui. Ai, a pantera cor-de-rosa. Meu Deus, que da hora. Ela é incomum. Ai, que legal. Eu amava assistir Pantera Cor-de-Rosa. Lunitz, vocês também assistiam? Se sim, escrevam aí nos comentários. Tem um pote de ouro em cima do arco-íris. Pra mim, isso era lenda. Não, pra mim, isso não era nem lenda, Rainbow Dash. Porque a lenda não é um pote de ouro no fim do arco-íris. Verdade. Acho que atualizaram o Fluttershy e colocaram no meio agora pra ficar mais rápido. Já que todo mundo hoje anda ansioso, ninguém sabe esperar nada. E colocaram no meio pra adiantar. Ah, entendi, Rainbow Dash. Vamos ver aqui, ó. O Rainbow achamos 17. Ai, gente, amei esse gatinho aqui. Fluttershy, o catnap. Cadê o catnap? Ali, gata! Ai, meu Deus, eu adoro ele. Eu gravei um vídeo com a Harriet fazendo o quartinho do catnap e do Dog Day lá no Toca Life. Vocês já assistiram, Lulitz? O vídeo tá aqui no canal. Aí, bora pegar. Ai, gente, que bonitinho! Adorei! Ai, Lulitz, lembrando que agora a gente tem a opção pra vocês se tornarem um membro aqui do canal. Isso mesmo! E você poderá até usar alguns emojis personalizados. Olha, Dash, peguei aqui o gato Glitch. Coitadinho dele. Olha aqui, Rainbow Dash. Meu Deus, gata. Tá, pegamos 19. Pra onde a gente vai agora? Aqui eu sinto que tem algo. Vai ter que subir essa escada? Eu acho que sim, Fluttershy. Vou subir então. Tem o escorregador? É o escorregador inverso, né? Porque você tem que subir. Na verdade, não é o escorregador, é uma rampa. É uma rampa? Então, a rampa é a subida do escorregador? Uma rampa também pode ser um escorregador? Não, Fluttershy, não. Esquece. É uma rampa, escorregador. Vai. Ah, não entendi. Não, gato, só vai. Nossa, quanto chiclete. Meu Deus do céu, olha a cara desse gato. Gente do céu. Ei, gato, ele é raro. Pegamos mais um raro. Ai, meu Deus, caí. Ai, eu fico com medo. Não, gata, relaxa. Como que sai agora? Ai, é aqui. Disfarça. Só tem mais gatinhos, gatinhos. Eu quero gatinho. Gatinhos. Psiu. Meu Deus, Fluttershy, nem parece que você sabe chamar gato. Ai, mas aqui eu não preciso chamar, né? Porque os gatinhos já adoram a Fluttershy. Ai, desculpa. Ai, mestre dos animais. Ai, eu sou mesmo, você sabe, né? Ai, meu Deus. Ah, bem, tem muitos outros gatos comuns ainda pra gente achar. Nossa, tem até o Alex, o leão lá do Madagascar. Até ele, gato voador. Por que ele chama gato voador? Você fez uma ótima pergunta, não sei te responder, mas vamos encontrá-lo. Vamos vir pra cá, que eu acho que pra cá a gente não veio, né? Olha, tem um perto da fonte. Olha ali, irmão Nash. Ai, que gracinha de gatinho. Empurrão. Por que ele chama empurrão? Não sei, gata. Ai, eu adorei. Peraí, Modeste, você fica me chamando de gata? Então quer dizer que eu também sou uma gata que você encontrou aqui no jogo? Ah, Fluttershy, larga de ser brega. Essa piada só brilha em mim. Ah, tá. Tá bom. Entendi agora. Entendi. Então só a Modeste é a gata do canal. Isso mesmo. Ai, que sem graça. Olha, Luiz, o gato maçã. Nossa, os gatos viraram até frutas. Os gatos estão virando de tudo. Bom, é o que eu sempre falo. Os gatos vão dominar o mundo. Hã? Você falou isso alguma vez? Oxê, eu sempre falo. É porque ninguém presta atenção no que eu falo mesmo. Ah, Fluttershy, não começa com manha, não. Que manha? Porque eu falo as coisas e ninguém liga. Ou me deixam no vácuo. Esses dias eu mandei uma mensagem lá no grupo. Ah, não, Fluttershy, o passado é passado. Olha esse gato aqui, Fluttershy. Eu posso ter um gato cheeseburger? Hã? Que isso? Não sei. Eu já sei que ele é muito fofinho. Mas como eu tava falando... Não, Fluttershy, para, sério. Ai, tá bom. Aqui, achamos o gato voador. Olha a carinha dele de bravinho. Ai, que gracinha. Eu ia falar que parece você, mas acho melhor não arrumar a briga. Ai, Rainbow Dash, você tá muito sem graça. Acho que você tem que tirar férias do canal, falar pra produção aqui, te dispensar por um mês. Não, que é isso, Fluttershy? Não gostei disso, não. Então, para. Comporte-se. Olha, uma casa. Será que os gatos moram aqui? Provavelmente. Ó, tem uma cama de gato aqui. Mas que estranho, não tem nenhum gato. Será que tem algum gatinho aqui? Aqui é a cozinha, um carro. Aqui um gato, Rainbow. Gente, mas que gato esquisito. Gato de espaguete. Ai, ele tá comendo espaguete. Olha a cara dele, que engraçado. Ó, encontramos 25. Ai, estamos indo bem. Nossa, mas só tinha um gato na casa, que sem graça. Achei que ia ter mais. Pois é, Fluttershy. Será que dá pra entrar aqui? Não, é só enfeite. Ah, tem uma outra casinha ali, Flutter. Então vamos dar uma olhada. Ó, já tô vendo um gato de longe ali. Não estou identificando direito a imagem, mas eu sei que é um gato. Ai, é mesmo, gata. Ele parece que tá com sono. Ele tá chorando, tadinho. Gato de manteiga. Tem uma manteiga em cima do gato. Ai, mas coitadinho, ele tá chorando. Eu vou chorar também. Gatinhos chorando me dão vontade de chorar. Ai, meu Deus, Fluttershy, para com isso. Recomponha-se. Ai, tem que ter paciência pra jogar jogo de gato, né? Ai, mamãe, eu fico mal. Os gatinhos, você não fica? Ai, Fluttershy, mas que manheza. Nossa, mas que manha, coisa chata. Ai, nossa, paciência pra essas coisas, não. Ai, Rainbow, você é muito insensível. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, eu cliquei no controle e apareceu esse menino
do Jerry lá? Sim, é ele mesmo! Oxi, não... Ele é épico! É o nosso primeiro épico, não acredito! Olha, a gente tá encontrando bastante! Cadê o épico? Cadê o épico? É o primeiro, galera! Gente, nós estamos ficando muito pros! O que está na TV? Olha, tem um Garfield Fluttershy! Parede congelada? Onde será que é isso? Vamos descobrir em breve, Fluttershy! Rainbow, eu lembrei de uma coisa! Na outra casa que a gente foi, o forno tava brilhando! O forno? É! E o controle aqui tava brilhando também! E tinha aqui o Tom! Vamos dar uma olhada lá? Vamos, peraí! Será que tem mais alguma coisa aqui? Ó, o chuveiro tá ligado! Mentira que tem! Ai, eu já tô pegando a manha desse jogo! Tem um gato molhado! Ele é épico, Fluttershy! Meu Deus, estamos encontrando todos os épicos! É o gato de quem? Como que ele chama? Gato molhado? Gato de água! Tadinho dele, Litz! Tá com uma cara tipo assim, nossa, desisti! Ai, meu Deus, que engraçado! E aqui na descarga? Imagina se da descarga parece um gato! Eu, sinceramente, acharia isso bem ofensivo! Vamos dar uma olhada então no forno! O que será que vai ter dentro do forno, hein, Flutter? Que tipo de gato será que é? Será que vai ser um gato torrada? Pode ser! Ou um gato pizza! Aqui, ó! Ligamos! Será que tem que esperar um tempo? Gente, alguém explica! O negócio tá brilhando, não aparece gato! Acho que Ai, meu Deus, o Garfield! Não acredito! Ai, na lasanha, Fluttershy! Porque o Garfield gosta de lasanha! Não acredito! Achamos o Garfield, ele é lendário! Meu Deus, galera! O nosso primeiro lendário! Nosso primeiro lendário! Ah, tem dois Garfield! Tem o Gumball! Eu quero achar o Gumball! Filho de gato! Encontre um código de... Ah, não, código, gente, não gosto dessas coisas! Vamos buscar tudo, Fluttershy, nós vamos encontrar todos! Olha, tem um prédio gigante! Ali deve estar cheio de gatinho! Então vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ah, eu empolguei! Aquele a gente pegou? Pegou, o gato da manteiga, né? Peraí, Raymond, tem um ali no ponto de ônibus! Que é aquilo ali? É um gato comprido? Parece um gato em pé! Ah, eu acho que alguém tá segurando o gato! Ah, que engraçado! Olha que engraçadinho, gato longo, que fofo! Oxi, por que que é pra parar? E se tiver alguém no rio? Alguém não, né? Um gato! Ai, tô morrendo! Rainbow Dash, o quê? Aqui! Com certeza está aqui aqueles filhos de gato! A gente tem que achar os quatro dígitos! Vamos chutar? Não, Rainbow Dash, não compensa, porque a gente não sabe! Vamos entrar aqui pra ver se o código tá aqui! Não temos nada! Ali, um gatinho! Olha a carinha dele, que engraçadinho! Ai, gato vibrando! Ai, eu já vi um vídeo com esse gato! Ele fica dançando! Dançando? É, ele fica mexendo a cabecinha, é tão fofinho! Ai, Rainbow Dash, a minha For You do Instagram só tem gatinho! Ai, eu já vi mesmo! Que chatice! O quê? Não, não, eu tô brincando, né? Porque, assim, tudo em exagero é ruim, né? Não chame o meu gosto de gatinhos de exagero. Um gato de Kit Kat, Cat Cot, meu Deus do céu. Ai, que engraçado. Ele é o quê? Ele é lendário? Ele é épico? Ah lá, a gata já acostumou de lendário, épico, né? Tá achando que tudo é raro agora. Mas não é? Ai, é incomum, Rainbow Dash. Aí, ó, tá vendo? É, mas pelo menos não é comum. Vamos continuar explorando. Isso aqui é o quê? É um cinema? É um teatro? Ai, não sei se é cinema, se é teatro, o que é. Só sei que o nosso foco agora é gatinho. Isso, Flutter, isso. Agora vamos entrar nesse prédio, que é um escritório gigante. Então é aqui que os gatos fazem os planos deles. Com certeza, com certeza. Ó, gatinhos, cadê vocês? Não fujam de mim. Ih, não tem nada. Vou aproveitar pra jogar um Roblox aqui então, escrever no canal da Luli. Não, Raymond, depois. Os Lulitos que tem que fazer isso agora. Ah, é verdade. Que isso? Será que tem alguma coisa aqui? Ah, Raymond, se não tá brilhando, acho que não tem que pegar nada, não. É, verdade. Ali, Flutter, um gato! Ele tá meio bravo. Gato Waffle. Ai, meu Deus, que bonitinho. Ai, eu adorei esse gato Waffle. Aqui dentro temos mais gatos. Não temos mais gatos. Oh, não. Tem um gato aqui dentro, Fluttershy. Não, a porta tá trancada. Por que raios trancaram essa porta? Não chora, Dash. Ele tá triste. Ah, não. Ah, não. Perdi a paciência. Já tô nem indo esse gato trancado. Ai, mas você deixou um gato trancado. Mas eu não vou deixar um gato trancado. Ô, Fluttershy, para de falar igual bebê. Não sei porque eu fico com muita dó dos gatinhos. Parte o meu coração. Ai, me encontramos. Conseguimos um lugar pra entrar. Meu Deus do céu, Fluttershy. Haja paciência pra gravar com essa menina. Não, mas é que eu me empolgo. Gato zanificado, coitado. Acho que ele tá cansado. Ai, eu fico assim quando eu vou cedo pra escola. Ai, Rainbow Dash, você é assim toda hora. Mentira, gato, porque eu tô super animada aqui. Nem com sono eu tô. Meu Deus, a Rainbow Dash fica falando isso, mas assim que ela acaba de gravar, ela cai no sono. Mentira, foi só uma vez. Duas. Essa semana, né? Não, é mentira, gente. Eu não durmo tanto assim. Ai, ai, Rainbow Dash. Olha, já vi um gato ali. Que isso, gente? É um gato comendo? Mancha. Ah, ele tá na mesa também, já vi essa imagem. Nossa, olha aqui, Rainbow Dash, um monte de caneca do Roblox. Ai, que engraçado. Ó, não tem nada brilhando, então acho que não tem mais gato aqui não. Pera, Rainbow, tem algo aqui em cima. Vamos dar uma olhadinha. Já perdi.
perdi a paciência. Você só chora quando vê os gatos e isso tá me irritando. Ai, Rainbow, mas olha pra esse gatinho. Você não fica com vontade de chorar? Não. Nossa, mas você é muito insensível. Da próxima vez, então, eu vou jogar com a Harriet. Ai, tudo bem. Quer saber? Chega de gato por hoje. Ah, estava gostando tanto. As bestes de hoje vão para Mizuki, para Maria Santa Santos, para Micaela Lourenço, para Brena Salles e para Ana Carolina de Castos. Beijos! E um beijo para todos vocês e tchau, tchau, galera! Tchau, tchau, meus gatinhos!